Alice, my old friend, I've come to talk with you again. Pica, provavelmente por uma tsukase. Exaustão agora na sequência. Pipoca, nossa, errou! E é forte! Olha só, iniciação em cima do Pipoca. Muito controle de grupo. Errou! Flash de novo! Aí não, Pipoca. E o Tidus fica com a bate. Aí não dá pra defender. A intenção era usar o seu flash pra dentro do barão, mas não conseguiu de novo. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk.